Eu tenho um probleminha. Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um vídeo pra vocês. Dessa vez eu vou aqui de Buba! E eu vou aqui com essa build, certo? Essa buildzinha eu montei aí pra ele e funcionou perfeitamente bem nas duas partidas. Essa build é muito boa pra ele, gostei pra caralho. E essa build consiste no Corrupt Intervention. Basicamente, quando começa a partida 3, os jogadores são escolhidos aí, os que estão mais longe de mim são escolhidos, eles ficam bloqueados por 2 minutos, então facilita muito pra você não tomar um gen logo de início. Shadowborn pra aumentar meu campo de visão, esse perkzinho aí é maravilhoso, e meu Deus do céu, velho, não vivo sem, mano. Bamboozle, basicamente, quando eu pulo nela, eu pulo ela 15% mais rápido e ela fica bloqueada por 16 segundos, certo? É muito bom esse perkzinho pro Buba, funciona bem demais, é um dos killers que mais funciona esse perk aí, é muito bom, velho. E eu vou com Lethal Pursuer, basicamente, quando começa a partida, eu vejo onde tá todo mundo por 9 segundos. Esse perk é uma delícia, ele funcionou muito bem nas duas partidas, velho, já começa tendo uma chase logo de início, então funciona bem demais, pode definir uma partida, essa perk aí é muito boa, velho. E eu vou com esse combo de addons aí, certo? Roxo verde. O roxo é pra eu conseguir ficar mais tempo correndo com a serra, né? Igual eu mostrei no início. E com o verde pra eu conseguir correr com ela mais rápido, tá bom? Então, o combo desses dois aí é a melhor coisa desse jogo, velho. Pro Buba, meu Deus, é indispensável. Funciona bem demais nele. Torna ele muito mais forte, velho. Então, o nosso intuito aqui é esse, certo? A gente vai jogar com o Buba aí. Vamos jogar duas partidas muito legais com uma das builds que eu mais gostei dele, uma das metas aí pra ele. Funciona bem demais, mano. E espero que vocês gostem. Eu sou o Souza Soul e bora! Bora para as partidas. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Mano, Saloon, velho. Saloon, the best map. Vambora, já estamos vendo todo mundo aqui, velho. Tá com saudade desse mapa, mano. Eu tava com muita saudade desse mapa, juro pra vocês. Já conseguimos derrubar uma mina aqui, foi muito rápido. Eu consegui saber a lock de todos eles, então foi lindo isso aqui. Vai uma palha aqui, beleza, vamos destruir essa pemba aqui mesmo. Eu acho que eu vou pegar ali e vou enganchar, não vou comitar a chase mais ninguém não. Vou só pegar lá aqui na palha mesmo, que eu sou louco. Não sei se vai dar certo isso. A mina errou. A mina errou o save, família. Vambora, caralho. Tomou já, perdeu a cheque, fiote. Vambora, vamos tirar a cheque daqui, velho. Que lindeza, mano. Vambora, já vamos salvar ela ali já, que eu vi rastro pra cá, ó. Tem um cara aqui. Tem um cara aqui, velho. Eu não sou louco. Rastrozinho aqui do nada. Tá, tem uma mina pra lá. Vamos cometer tiro nessa mag mesmo? Só que ela pode ir pro salão. Se ela for pro salão, vai dar bosta, velho. Ela não vai pular a janela, né? Agora eu vou pular aqui do nada. Perfeito. Aqui ela vai ter que entrar no armário pra fugir. Ou ela só vai morrer mesmo. Aqui eu chego nela brincando, velho. Aqui eu chego brincando. Essa combinação de addons aqui é muito boa, velho. Você tá maluco? Que saudade que eu tava desse mapa. Primeira vez que eu jogo nele. Que hoje que ele voltou, tá ligado? Eu nem tava lembrando disso, velho. Que delícia. Vambora. Corruption ainda tá ativo. Tem um cara ali em cima do meu gen. Essa mina, acho que eu não vi ela, mas eu vi sim, senhora. Beleza, tentamos dar um mind game aqui, mas não deu certo. Só que já conseguimos uma pallet ali. Aqui a Spaca já vai dropar outra pallet. Ah, droga, ela conseguiu o stun, que tristeza, velho. Eu vou fazer uma coisa, quer ver? Ela foi reto? Tá, eu posso ligar a serra aqui então. Haha, beitada, vambora, mano. Eu fico mó tempão na serra bem rápido, então é muito bom, tá ligado, velho? Vambora, família, vambora. Eu vou botar ela aqui nesse ganchinho. Logo aqui, esse gancho aqui até que é um bom gancho, velho. Eu acho que eles vão acabar aquele gen lá do salão, lá de cima. Mas fazer o que, né? É a vida. Ou fazer o que contra isso? Nada, né? Só aceito. Ah, não, não vão acabar, não. Mas tem um cara ali, eu já vi. Acabaram, foi outro gen, ok. Vou quebrar aqui então, que essa porta aqui é muito boa. Por mais que eu tenha um bambuzo, essa porta aí é boa. Vou quebrar essa porta aqui também. Nice, vambora. Eu sei que tem um cara pra cá, provavelmente ele já desceu pra salvar a mina lá, né? Tem dois caras aqui, ok. Vamos atrás então. Ela vai salvar ali. Ela provavelmente tem BT pra ter feito isso. Ou não. Ai, carai, eu bati no... Eu bati no saco de areia aqui. Que bosta, velho. A mina tava morta, mano. Que azar, eu nem vi saco de areia ali, velho. Eu nem vi saco de areia, mano. Ok, conseguiu o hitzone nela, então. Ela vai reto? Vai. Ela vai baitar o vault? Ela realmente pulou, ok. Ah, ela tem live, por isso que ela pulou. Tá. Tem um cara aqui, então eu nem vou nela. Ela pegou muita velocidade? Só vou atrás da outra mina que tá aqui, então. Vambora. Perfeito, velho.
Já consegui mandar um dela lindamente, velho. Lindo, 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 lindo. Vou dar um chutinho aqui então já. Beleza, ela vai tentar ir pra pallet. Não, ela só ficou por aqui mesmo, então vamos só pegar ela. Chase de muito rápido, essa build aqui dele é muito boa, mano. Se eu não pegar chase rápido, eu perco a partida, né? Então eu sou obrigado a conseguir chase rápido, senão é GG pra mim, tá ligado, velho? Bom, o cara vai acabar que ele vem lá em 3, 2, 1, 0, 0,2, 0,1, 0,0001, 0,10. Entendeu? Sabia que ela ia acabar, acertei o timing certinho, mané. Ih, mané, eu sabia que ela ia pular. Eu sabia que você ia pular, amiguinha. Eu tinha certeza que ela ia meter essa, mano. Lindo demais. Ela pulou devagarinho pra ver se eu não via. Só que eu tava de olho ali, tá ligado? Daí ela tomou no tiro os bangos. Vambora. Beleza. Isso aqui já vai primeiro ganchinho dela lindamente. Vambora. Eu não sei. Eles podem estar naquele gen lá? Não, é. Tem uma feng aqui. Perfeito. Vou comentar a gente nessa feng então. Vambora. Vou ligar a serra aqui. Ligou pra lá. Agora eu vou voltar. Aqui eu consigo pegar ela pelo bait, lindo. Perfeito, ela caiu no mesmo lugar. Não era essa vem aqui que eu acabei de enganchar, velho? Será que ela vai ter DS ainda? Ela tem, eu tinha acabado de enganchar ela. Daí já achei ela, só que ela já tinha se curado e tudo. Só que ainda tinha DS, ok. Ela vai virar, acho que ela vai reto. Eu vou quebrar essa porta aqui então, que essa porta aqui é muito boa. Quebrando essa porta aqui, a gente acaba com o loop da check-in. Ela tá indo pro lugar meio nada a ver. Eu vou ficar por aqui mesmo, que aqui eu tenho meus geradores. Eu acho que um cara subiu pra cá, se ele subiu ele vai morrer. Eu vou quebrar essa pallet aqui. Beleza, tem um cara aqui? Tem, lindo, velho. É, eu ia fingir que ia ligar pra ela entrar no armário, mas é ok. Aqui ela só cai então, vambora, velho. Tá, eu tenho um gen pra cá, outro ali no fim e esse aqui no meio, tá? Eu tenho um mini 3 gen pra cá, eles podem fazer os outros pra lá. Eu tenho um gancho aqui em cima, infelizmente não. Porém eu tenho um gancho logo aqui, então tá safe, vambora. Já engancho aqui. É, tamo sem barbecue, então a gente não tem a localização deles. Eu tenho um quadrigenzinho pra cá. Como eu sou um bobo, não é quadrigenzão. Porque o bobo não tem mobilidade. Mas se fosse um blight, meu amigo do céu. Ok, a Feng tá ali, acha que eu não vi. Ah não, ela só saiu correndo. Ela se mostrou pra mim, acho que ela quer pegar esse looping. Ok, mano, vambora. Eu vou dar a volta aqui mesmo, que eu acho que é mais rápido nessa ocasião aqui. E agora eu vou ligar a serra, vambora. Vamos ver o que ela vai fazer aqui. Ela vai morrer, a não ser que eu erre. Nossa, no timing certinho, velho. Complicado que eu saí de perto dos geradores. Porém, como foi uma chase bem rápida, é safe eu fazer isso, tá ligado? É, eu vou botar ela lá no base mesmo ou eu boto naquele gancho? Eu não sei se eu chego naquele gancho. Eu não vou arriscar, não. Eu vou botar ela aqui no base mesmo e vou meter meu pé daqui, tá ligado? Só vou guardar ela aqui e vou me embora. A segunda dela. Ok. Eu tenho que voltar lá pro gen o mais rápido que eu conseguir, mano. Porque vai dar bosta, velho. Eles vão avançar a gen, mano. Eu tenho que tomar muito cuidado, velho. Ali em cima não tem ninguém, esse aqui não tem ninguém, eles podem estar naquele gen lá do fundo. Eu acho que eles vão estar naquele lá, porém eu vou olhar esse aqui que é o mais perto, tá? Então eles só podem estar nesse gen aqui, pelo menos um deles vai estar aqui fazendo. Talvez até dois, é, tinham dois aqui fazendo, exatamente, velho. Tá, a mina correu pra lá e a Kate correu pra cá. Eu vou ficar nessa Kate, velho. Ela vai pular a janela, seria o mais inteligente se fazer. Nossa, se eu quebro essa palha, essa Kate é muito cagada, velho. Se eu quebro essa palha, era GGzão, mano. Ela ia morrer aqui, velho. Que bosta. Aqui ela tem uma janela? Tem janela muito boa, inclusive. Vou só pular aqui então, beleza? Já vou ligar a serra aqui já. Eu acho que ela não vai ter recurso nenhum aqui. Ela tem uma pallet aqui sim, droga, velho. Ela conseguiu buscar uma pallet. Vamos tentar derrubar ela aqui. Aqui ela tem outra pallet aí, é complicado. Vou dar a volta por aqui. Ai, carai. Droga, mano. Não acredito que eu fiz isso, velho. Dei mole aqui, mano. Acabaram aquele gen lá, tá? Eles vão querer avançar esse aqui? Ela vai reto pra lá, tá. Vou voltar neles aqui então. Foi uma chase horrível, mas a gente consegue recuperar. Vambora, família. Vou tentar derrubar ela aqui o mais rápido. Ih, miguinha, not today. Not today, miguinha, lindo. É, o Buba não é o certo você comitar muita chase no Buba. O ideal é você tentar pegar os caras desprevenidos numa chase, num lugar que eles não consigam fugir, tá ligado? Porque o Buba é facilmente lupável. É só sair dropando as palhas tudo, tá ligado? Ok. É, eles acabaram esse gen aqui, porém eu tenho esse meu trigen. Espero que não seja muito avançado algum deles. Dá nem começar desse aqui? Ok, tá. Eles vão salvar ela ali insta, então. Pela situação aqui, mano, eles podem salvar ela ali insta. Tem uma Kate ali em cima que eu já vi. Tá. Agora a situação é... Ah, tá. Salvaram. A situação é essa, mano. Esperar eles salvarem e vamos ver. É... Eu não queria essa mina, não, pra ser sincero, velho. Eu espero que eu ache a Meg. Ó, vou tentar... Vou fingir que fui nela e vou na Meg, do nada. Oh, yeah. Ela tava 99 na cura. Ela tava 99 na cura, só que eu liguei a serra, whatever. Que eu geralmente dou serrada com o Buba. Eu dificilmente dou um M1, tá ligado? Só que eu não vou desistir do cara, sei lá. Ok, conseguimos levar um Survivor. Isso é lindo. Tudo que a gente precisava era isso, mano.
Vou dar a volta por aqui. Ela vai dar a volta por lá. Ela não vai conseguir chegar mesmo com life, porque eu sou um buba com esses addons aqui. Exatamente. Vambora, família. Eu não vou nessa mina, vou deixar ela ali no slug, porque eu preciso dar uma olhadinha nesses genes aqui, tá? A Kate vai querer descer. Ela meio que tá presa aqui. Ok, ela já saiu descendo, beleza. Jogou bem aqui, velho. Eu já vou ligar a serra daqui já, mano. Bom, será que a gente chega nela? Será que a gente chega, família? Aqui é difícil, hein, velho. Aqui é bem difícil. É. Nossa, chegamos, caralho. Nem ferrando que a gente chegou nisso, meu amigo do céu. Você tá ficando louco. Essa aqui já vai de base também, lindamente. Vambora. Caralho, fazendo milagre aqui, fiote. E a Cheryl tá aqui. Agora ela não vai ter mais DS, não. Ai, ela levantou no Unbreakable, babácula. Nossa, ela tinha Unbreakable, que sorte dela, velho. Não acredito, mano. Agora eu vou fazer uma play, quer ver? Nossa, o cara conseguiu acabar aquele gen lá. Não acredito, mano. Oiê. Ah, droga, achei que ela pudesse voltar, mas não. Ok, agora eu vou ter que olhar as portas então. O cara conseguiu finalizar aquele gen, não sei como. Num milagre de Jesus. Num milagre que ele finalizou aquele gen, tá. Eu tenho uma porta pra lá e outra pra cá. Ela já tá lá abrindo, beleza. Eu posso tentar dar um bait aqui nela, velho. Ok. Ela usou um Star Hill, aparentemente. Oiê. Nossa, não acredito, véi. Ela conseguiu essa janela, não acredito, mano. Se eu derrubo ela aqui, era só procurar outra, velho. Levava os quatro, mano. Que tristeza, velho. Ela voltou, tô ouvindo ela. Nossa, mano, que triste. A outra vai estar na outra porta abrindo, provavelmente. Ela já tá lá. Só que a porta nem vermelha. Ah, não, não tá lá não, deixa quieto. Vou ligar por aqui mesmo. Beleza. Caralho, será que ela vai voltar pra outra porta então, velho? Nossa, mano, bendito Insta Hill, velho. Bendito Insta Hill, mano. Não acredito, velho. A outra tá lá, a outra tá lá. Ela não vai conseguir abrir, ela não vai conseguir abrir. É só fazer slug agora. Só falta a Feng ter Unbreakable, né, velho? Aí é triste. Se ela tiver Unbreakable, vai ser triste. Agora é só comentar a gente nessa mina, a gente leva os quatro ainda, velho. Mesmo tomando os cinco geradores. Vambora, vambora, vambora. Ela vai pegar a janela pra cá? Não, ela só foi reto mesmo. Ela vai continuar reto? Vai. Agora eu vou virar aqui que ela pode voltar a qualquer momento, então... Agora é só comentar essa chase nela, vambora. Vou pular aqui com o bambuzão mesmo. Ela tem life, ela pegou uma distância boa de mim. E agora é isso, ela vai pegar esse saloon. É, agora é questão de tempo pra gente conseguir derrubar ela. Se ela não conseguir esse fast, ela morreu. Oh, yeah. GG, família, é isso. Tá louco, tenso demais, velho. Eu destruí muito o gancho, acabou que eu tomei 5G, mas deu bom de qualquer forma. GG, mano. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Olha aonde eles nasceram. Olha aonde os caras nasceram, mano. Tem um cara lá abrindo baú numa dead zone. Eu não sei se aqui tem pallet. Eu acho que não vai ter, não, velho. Já tá morto esse cara aqui, provavelmente. Eu não sei que tem a parte que eu não cheguei a ver se tem ou não. Não tem, velho. Já tá morto, ó. Por causa desse perk, vamos conseguir uma down aqui já, lindamente. Vambora, família. É isso, velho. Nice demais, mano. Esse perk aqui já me deu uma down no início. Eu nunca ia vir aqui, velho. Eu geralmente vou reto da onde eu tô pra longe, tá ligado? Eu nunca vou do lado, eu nunca penso em fazer isso. Eu vou começar a pensar, velho. Esse perk aqui tá abrindo a minha mente, mano. Beleza, velho. Perfeito. Já consegui uma downzinha, agora vamos olhar o gente. Tenho só 4 geradores pra olhar. Não vou tomar um gen nesse início, a não ser que eu comite muita cheese nessa mina aqui. E os caras já estejam em outro, tá ligado? Tentar dar aquela beitada nela, mas que a gente vai conseguir a pallet aqui. Lindo. Não precisei gastar outra stack. Ela vai pegar a janela, ela pode ter life, vamos ver. Ela tem life. Eu vou ligar a serra daqui, tô nem aí, eu vou meter o louco, mano. Será que eu chego? Será que eu chego? Tan, cheguei. Mano, essa combinação de addon é muito boa pra ele, velho. É muito boa, mano. Você é louco, velho. Claro que é boa pra ele, né? Só ele tem. Now the world don't lose. Ok. Vou botar nesse gancho aqui então. Eu tô sem barbecue, então eu não vou ter a localização. Eu acho que eu vou tomar um gen sim, tá? Eu acho que eu vou tomar um daqueles dois gens que estão pra ali na check. Porém, a vida, né? Vou fazer o quê? Vou fazer o quê, Fiat? Bom, eles se curaram lá, tá? Deixa eu se curar. Eu geralmente dou cerrado, então, whatever. O Steve já desceu ali. Se eu pegasse o segundo gancho nele, ia ser lindo. É... Tá, eu não vou pegar... É, exatamente. Sabia que eles iam estar um desses gens aqui. Ó, travou o jogo. Tamo junto. Nice, mas não tá muito avançado. Isso é bom demais. Vou dar um walk, vou pular aqui. Ela vai ter que gastar cheque já. Lindo. Agora eu não vou nela. Eu vou vir na Mega, que ela vai estar pra cá. Passando pra lá, exatamente.
Ela vai tentar passar pro save, mas eu só vou vir atrás dela aqui. Vambora. Vambora. Já vou ligar a serra daqui. Ali tem entrada? Não. Ok. É, o máximo que ela vai conseguir é aquele vault ali, mas vamos tentar chegar nela. Ih, a gente chega fácil. Ih, a gente chega fácil, mano. O Buba é perigoso. Eu tô falando pra vocês. O Buba é muito perigoso, fiote. Você tá maluco, mano. Não tem nem o que fazer, filho. Ok. É, a Nia provavelmente vai correr lá pra Shaq. Eu posso comentar uma chase nela. Ela não tem mais a palha da Shaq agora. Se eu conseguir dar um bait nela ali, acabou a vida dela, tá ligado? Vamos ver o que ela vai fazer. É, exatamente. Dá uns 2 segundos, pulo aqui, beleza. Agora eu vou pular de volta, não sei se ela vai continuar. Acho que não, porque eu tenho bambus, então acho que ela vai reto. Aqui ela tem uma parede muito boa. Vou dar um walk aqui e vou ligar a serra já pra ver se ela já dropa, mano. Ih, não dropou, morreu. Não dropou, morreu, amiguinha. Não dropou, morreu. Não pode dar esses mole, cara. O Bobo é muito perigoso. Ela ficou com dó da parede por aparecer muito boa. Porém, daí já caiu, velho. A palha está ali, mas já foi de base a mina. Eu vi que os dois subiram pra lá. Então vamos enganchar ela aqui direto e vamos lá pra cima, velho. Vambora, vambora. Vou dar um chutinho aqui. Só pra voltar. Tô sem pop, mas é a vida. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Beleza, o Steve já foi pro gancho uma vez. Todo mundo já foi pro gancho uma vez, no caso. Todos os quatro já foram enganchados pelo menos uma vez. O Steve caiu. Então é a hora que eu vou comentar a cheese nele agora. Nossa, ele não dropou? Não sei se foi uma boa ideia. A não ser que ele tenha a janela aqui. É, ele tem. Ai, carai. Não consegui virar, mano. Não consegui virar, velho. Droga, mano. Ele ficou apontando pra minha cara e me chamando de otário. Vocês viram, velho? O cara desmereceu a minha gameplay, mano. Tô toda hora dando de cara com o Buba. Eu não sou de fazer isso, velho. Eu sou uma lenda, mano. Aí eu cometi isso nele. Eu vou vir aqui pra lá. Vou dar uns 2, 3 segundos. Vou voltar já. Do nada aqui. Será que ele vai cair nisso? Não, ele se ligou. Ele vai pular ou ele desceu? Eu acho que ele desceu, mano. Ah, não. Pera. Desceram por essa escada. Acho que foi a Meg. Acho que esse aqui é a raio da Meg, velho. Tentar ouvir. É, não, não é ele, beleza, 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 beleza. Tá, eu vou esperar um pouquinho pra ligar a serra agora, vou ligar agora. Ele tem essas janelas aqui, vamos ver o que ele vai fazer. Opa, not today, amiguinho. Foi de base, vambora. É isso, comitei muita chase, acabou que eu fiquei mais tempo do que eu deveria, porém, não demorou tanto pra gente conseguir pegar ele não, então tá safe do safe, mano. Eu não tenho nenhum gancho aqui em cima, isso é triste, porém eu tenho um base, mano. Eu vou tacar ele no base, mano, eu tô nem aí. Eu vou tomar um ou dois gen com essa chase aqui, por causa da MMR, os caras tão rushando gen com a vida deles. Beleza, mas tudo bem. Até agora não foi nenhum, provavelmente já vão. Em questão de segundos já vão acabar mais um gerador. Tentar evitar tomar esse aqui, vamos ver. É, acabaram aquele lá, exatamente. Sabia que algum eles iam acabar. Esse aqui não conseguiram acabar, esse é ótimo. E a Meg já tá aqui, será que a gente comenta a chase nela? Aparentemente ela quer uma chase, velho. Eu vou ligar a serra daqui já, mano. Vambora, vambora. Beleza, e tem aquela Feng ali. Mas não vamos conseguir chegar nela, mano. Eu vou sair pegando, não sei se eu sou louco a esse ponto. Tá safe. Fiquei com medo da Feng vir aqui e salvar, mas ela não esperou que eu fosse já sair pegando. Ela tava ali, ó. Ela tava ali pro save, ó. Vem cá, Fengzinha, que você é a próxima. Vambora. Segundo ganchinho na Meg. Lindo, ganchei cada um uma vez. Agora vamos tentar enganchar cada um duas vezes. Tá complicado fazer isso hoje em dia, mas vamos tentar, velho. Aqui não tem entrada, Feng. Não tem entrada aqui, nossa. A entrada é aqui, ó. Era aqui a entrada, Feng. Aqui, ó. Era aqui, ó. Não era aí. Bugou o cérebro da mina, velho. Ela achou que ele dava pra entrar. Bom, o Steve morreu no gancho. Ela não foi salvo por algum motivo. Eu nem tava perto do basement pro cara ficar com medo de salvar. Ele não sei porque ele não salvou, velho. O cara é uma lenda. Será que essa mina não vai salvar ninguém? Não, ela vai salvar sim, velho. Ela vai salvar sim, mano. Eu já vi ela. A Meg aqui, então, também já morreu. A lenda, velho. Ok. Ok, então essa mina aqui, GG pra ela, mano. Dá volta por aqui. Beleza, já quebra aqui então. A gente fica um pouquinho na frente da palha, ela já quebra aqui. Será que ela não vai atacar, né? É. Será que ela vai pular? Pulou. A gente chega nela? Chega, perfeito, é isso. GGzão pra essa Nia. Vambora, família. Mano, essa build do Bubu é muito boa, muito forte, velho. Além de counter a gen, ela é excelente em chase e conseguiu uma chase muito rápida. Então, meu Deus, funcionou perfeitamente. GG pra caralho, família. Boa, mano. Os caras se mataram, desistiram da partida, velho. Então é isso, gente. Espero de verdade que vocês tenham gostado desse videozinho. Fechou duas partidinhas excelentes com o Buba aí, mano. Muito bom pra quem não tá ligado. A gente voltou, todo dia atrás a gente volta pro rank mínimo. Por isso que eu tô nesse rank baixo, tá geral em rank baixo. Os caras aqui já tá até no bronze, ó.
Mas espero de verdade que vocês tenham gostado. Fechou, mano? Fala aí embaixo, tá bom? Nos comentários, se você quer que eu traga mais buba, o Leather Bolt aí. Leather Bolt é maravilhoso. Fazia um tempo passo que eu não trazia um bubinho aqui, então espero que vocês tenham curtido. Fechou, mano? Fico por aqui. Eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscreve no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo você no próximo vídeo. Um abraço. It's been a while since I could hold my head up high.